Vamos gravar hoje, gente, um bolo de fubá. Simples e rápido, tá? Vamos utilizar 3 ovos. Tá? Vamos colocar os líquidos primeiro, o óleo, o leite. A gente vai bater. A descrição vai estar tudo certinho, tá? As medidas certinho vai estar na descrição do vídeo, tá? Misturar bem. E vamos colocar já o açúcar. Dissolver bem. Aí vamos colocar o trigo. Vamos adicionar fubá. Essa água fica assim, tá? Nem muito grossa, nem muito rala, tá? Agora a gente vai colocar o goiá. Tá? Uma tampinha bem generosa. Esse bolo de fubá, vocês podem colocar goiabada, tá? Pedacinho de goiabada dentro. Pode colocar coco. Tá fazendo o tradicional mesmo, tá? Bolo de fubá tradicional. Prontinho. Vou untar a forma, tá? Aí vocês colocam 180 graus, tá? Aí eu vou ver direitinho quanto tempo ele assar. É de 40 a 45 minutos, tá? Ele é rápido, é um bolo rápido. Aí assim que tiver pronto, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Ó, já untei com manteiga e fubá, tá? Agora a gente vai colocar ao forno. Assim que tiver pronto, eu mostro pra vocês como que ficou, tá bom? Ó, gente, ficou assim, tá? Ficou 45 minutos, ó. Fofinho, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá? Até a próxima.